Não perca na TV Belas. Muito boa tarde, qual é o seu nome? Nadia Show. Qual é a reação depois de vocês vencerem? Não, foi uma reação muito forte. Foi uma reação muito forte. Para o próximo jogo, o que é que espera? Esperamos mais uma vitória. TV Belas. Juntos criamos a nossa história.